Olá, boa tarde. O Jornal da Justiça Primeira Edição está fazendo uma retrospectiva dos principais julgamentos em plenário virtual que marcaram 2023. Decisões de juizados especiais em conflito com o entendimento do Supremo Tribunal Federal, uso de depósitos judiciais para pagar precatórios e equiparação dos salários de trabalhadores terceirizados aos dos empregados contratados diretamente pelo empregador. Esses foram alguns dos temas julgados pelos ministros. Eu sou Carlos Eduardo Cunha e a retrospectiva 2023 já está no ar. Em novembro, o plenário do Supremo em sessão virtual rejeitou a denúncia apresentada pela Procuradoria-Geral da República contra a deputada federal Gleise Hoffmann por corrupção passiva e lavagem de dinheiro envolvendo a construtora Odebrecht. O inquérito em questão também tinha como réus o ex-ministro das Comunicações Paulo Bernardo, Leones Daranhol, ex-chefe de gabinete da parlamentar que na época era senadora, e Marcelo Odebrecht. A denúncia, apresentada em 2018, alegava que Glaze, Bernardo e Dalanhol teriam aceitado do empresário uma promessa de 5 milhões de reais, em troca de influenciarem a favor de interesses da empreiteira. No voto, o relator do inquérito, o ministro Edson Fachin, frisou, entre outros pontos, que a denúncia não descreveu quais atribuições relativas ao cargo ocupado pelos acusados teriam sido objeto da negociação e que não há evidências que vinculem a vantagem indevida com o desempenho de funções públicas. Em relação a Marcelo Odebrecht, o ministro destacou que a conduta praticada em 2014 era a continuação de uma negociação consumada em 2010 entre a construtora e o PT. Por isso, ele não poderia ser acusado, pois ninguém pode ser julgado mais de uma vez pelo mesmo crime. Além de rejeitar a denúncia em relação a Gleise Hoffmann, o plenário também extinguiu o processo contra os demais réus. Também em novembro, o Supremo barrou o reajuste concedido aos servidores do Legislativo da Bahia. As informações com a repórter Amanda Mustafa. O reajuste de até 102% aos servidores ativos e inativos da Assembleia Legislativa da Bahia, desde 1992, foi autorizado pelo presidente do Poder Legislativo. A ação no STF foi proposta pelo governo baiano que questionou a incompatibilidade do ato com a Constituição o executivo alegou violação ao princípio da legalidade e acrescentou que o aumento de salário não havia sido aprovado pela mesa diretora, caracterizando usurpação da competência legislativa. Ainda de acordo com o governo da Bahia, a concessão de aumentos contribuiu para o ajuizamento de inúmeras ações no Judiciário. O executivo afirmou que o reajuste poderia causar um prejuízo de cerca de 300 milhões de reais aos cofres públicos do Estado. O relator do caso foi o ministro Alexandre de Moraes. Na sessão virtual, ele decidiu pela desconstituição de decisões judiciais e extinção de todos os processos em tramitação no TJ que permitiram o reajuste. No voto, o ministro ainda destacou a súmula 37 do Supremo. Em que diz que não cabe ao Poder Judiciário, que não tem função legislativa, aumentar vencimentos de servidores públicos sob o fundamento de isonomia. No mesmo mês, o Supremo invalidou o trecho de uma lei do Distrito Federal que permitia porte de arma de fogo a auditores tributários da carreira de assistência judiciária e procuradores do DF, Distrito Federal. A decisão em plenário virtual, numa ação movida pela Procuradoria-Geral da República. O relator, ministro Dunis Marques, destacou que a lei distrital invadiu a competência exclusiva da União para autorizar porte de armas de fogo e munição. O ministro frisou ainda que o Estatuto do Desarmamento, sancionado em 2003, proíbe o porte de arma de fogo em território nacional, ressalvados os casos previstos em legislação federal própria. O Supremo Tribunal Federal decidiu que a Justiça Militar pode julgar réus civis em tempos de paz. O julgamento em plenário virtual foi realizado em novembro. Amanda Mustafa com os detalhes. A discussão começou porque um civil foi denunciado por corrupção ativa militar, delito previsto no Código Penal Militar. Ele teria oferecido propina a um oficial do Exército para obter aprovação de registro a uma empresa de vidros blindados. O Superior Tribunal Militar aceitou a denúncia contra o homem por entender que, mesmo ele sendo civil, a competência é da Justiça Militar para analisar o caso, por se tratar de crime militar previsto em lei. A defesa do homem, então, veio ao Supremo pedindo que o caso fosse remetido à Justiça Comum. A questão foi levada a plenário em sessão virtual. O julgamento começou em dezembro de 2022, mas foi suspenso por pedidos de vista, ou seja, mais prazo para análise. Em novembro do ano passado, a discussão foi retomada. O relator foi o ministro Edson Fachin, que aceitou os argumentos da defesa e assim votou no sentido de declarar que a justiça militar é incompetente para julgar o processo e que o caso deveria ser enviado para a justiça federal. Fachin ressaltou que a própria composição da justiça militar indica que ela deve julgar seus pares. Outros quatro ministros votaram com o relator. Mas a maioria do plenário seguiu a divergência aberta pelo ministro Dias Toffoli. Para ele, quando os crimes afetam a dignidade da instituição das Forças Armadas, podem ser considerados crimes militares e, assim, julgados pela Justiça Militar. Com isso, o plenário formou maioria para permitir que a Justiça Militar julgue réus civis em tempos de paz. Para fechar o primeiro bloco da nossa retrospectiva 2023 de hoje, você vai conferir que decisões de juizados especiais podem ser anuladas se houver conflito com o entendimento do Supremo Tribunal Federal. Essa foi uma outra decisão do Plenário da Corte, como mostra o repórter Bruno Silveira. No entendimento dos ministros do STF, a partir de agora é possível anular decisão definitiva dos juizados especiais se ela tiver sido baseada em norma ou interpretação que posteriormente tenha sido declarada inconstitucional pelo Supremo. De acordo com os ministros, as decisões definitivas podem ser questionadas por instrumentos jurídicos, como impugnação ao cumprimento de sentença ou simples petição. Segundo o Código de Processo Civil, que ao contrário da lei dos juizados especiais prevê a invalidade da decisão definitiva, esse pedido deve ser apresentado em, no máximo, dois anos depois da decisão do STF. Por maioria, prevaleceu o entendimento apresentado no voto do ministro Gilmar Mendes, que concluiu que as decisões judiciais definitivas não constituem direito absoluto. No caso. O INSS recorreu de uma decisão que transitou em julgado favorecendo uma pensionista que conseguiu um aumento de benefício. O Supremo, em outro caso, considerou que esta interpretação jurídica aplicada ia contra a Constituição. Assim, o INSS pediu que a decisão definitiva fosse revista. Com a decisão da Tese de Repercussão Geral do STF, a anulação de decisões definitivas pode ser feita em trânsito julgados posteriores a 2001, aplicando o artigo 74 da Justiça Comum. A invocação como fundamento de inelegibilidade contrária à Constituição é admitida quando houver decisão judicial contrária ao decidido pelo Plenário do Supremo no controle difuso. Ou concentrado de constitucionalidade. A seguir, você vai conferir a decisão do Supremo que validou a constitucionalidade da lei que permite o uso de depósitos judiciais para pagar precatórios. Em instantes, voltamos com a nossa retrospectiva. Estamos de volta com a retrospectiva 2023. Em novembro, o Supremo Tribunal Federal entendeu que não cabe ao Superior Tribunal de Justiça julgar mandados de segurança apresentados por pessoas jurídicas em substituição de habeas corpus contra decisões de tribunais de segunda instância. O repórter Bruno Silveira tem as informações. A decisão por unanimidade foi em julgamento da segunda turma do STF em plenário virtual. Os ministros analisaram um recurso extraordinário em mandado de segurança apresentado pela JBS. A empresa foi denunciada, ao lado de outras duas, por crimes ambientais e após o processo ser extinguido contra todos, o Tribunal de Justiça do Mato Grosso estabeleceu a continuidade da ação apenas contra a JBS. A empresa recorreu ao STJ, que se declarou incapaz de julgar o um mandado de segurança com base na súmula 41, que afasta a competência da Corte para processar e julgar mandados de segurança contra atos de outros tribunais, no Supremo, a JBS alegou que no caso só caberia um mandado de segurança, já que não é possível apresentar habeas corpus para pessoas jurídicas. Em decisão individual, o relator ministro André Mendonça negou o pedido da empresa que apresentou o agravo regimental julgado pela segunda turma. No voto que manteve a decisão, Mendonça reiterou que, no caso de legalidade, empresas não podem pedir habeas corpus, sendo o mandado de segurança a via processual adequada para pessoas jurídicas questionarem atos em ações penais do poder público. O relator explicou, no entanto, que no caso específico dos autos, entre as atribuições previstas ao STJ pelo artigo 105 da Constituição, não está a competência para julgar mandado de segurança contra atos de outros tribunais. O uso desse dispositivo constitucional deve obedecer às normas processuais relacionadas à repartição da competência jurisdicional. O Supremo Tribunal Federal validou a constitucionalidade da lei que permite o uso de depósitos judiciais para pagar precatórios. A decisão foi tomada também em novembro, durante o julgamento de ações propostas pela Associação dos Magistrados Brasileiros e pelo Conselho Federal da OAB. O relator ministro Nunes Marques, que foi seguido pelos demais ministros, ressaltou que o Supremo já reconheceu que os depósitos judiciais não pertencem ao Judiciário, que mantém sua autonomia e sua independência para decidir o destino do valor depositado. A reportagem é de Amanda Bustafa. Durante a sessão do plenário virtual, os ministros do STF seguiram o voto do relator ministro Nunes Marques, que entendeu não existirem constitucionalidades na lei complementar que regula os depósitos judiciais e administrativos em dinheiro referentes a processos em que os estados, o Distrito Federal ou os municípios sejam parte. De acordo com a norma, 70% dos depósitos devem ser transferidos para a conta única dos respectivos tesouros para pagamento de precatórios. A lei institui ainda um fundo de reserva de no mínimo 30% do total repassado para o tesouro. No voto, o ministro Nunes Marques observou que a lei não autoriza os entes federativos a utilizar valores de todos os tipos de depósitos, mas somente os dos processos judiciais. Ou administrativos em que sejam parte, respeitando os valores percentuais de depósitos e fundo de reserva determinados pela norma. Segundo o relator, nos casos em que o ente estatal ganhar a causa, alguns depósitos devem se tornar receitas públicas. Para o ministro, a lei não é uma forma de empréstimo compulsório. O depósito judicial é feito espontaneamente como forma de buscar resultados processuais práticos e evitar possíveis penhora de bens. Também em novembro, o Supremo invalidou normas sobre promoções no Ministério Público e na Defensoria Pública de sete estados. Para a Corte, as leis estaduais invadiram a competência da União para regular as carreiras. Reportagem de Renato Rosa. A Procuradoria-Geral da República questionou no Supremo três normas dos estados do Paraná, Rio Grande do Norte e do Maranhão. Nesses casos, foi aplicada a jurisprudência da Corte para invalidar normas estaduais que incluíam um tempo de serviço como um dos critérios de desempate na promoção de carreira de integrantes do Ministério Público. Para os ministros, as regras invadiram a competência da União, por ser privativa do chefe do Poder Executivo Federal, propor lei que estabelece normas gerais de organização do MP no âmbito dos estados. No voto, o relator, ministro Nunes Marques, destacou: em síntese, de acordo com a jurisprudência consagrada nesta casa, é inconstitucional norma estadual a incluir o tempo de serviço público como um dos critérios de desempate na definição da ordem de antiguidade de membros do Ministério Público. Por violação ao princípio da isonomia. Ao analisar outra ação, no caso do Estado do Rio Grande do Sul, o relator pontuou que não é possível ao membro do Ministério Público admitido na carreira depois da Constituição de 88 ocupar função pública estranha à da instituição, ainda que mediante autorização do Procurador-Geral de Justiça, ouvido ou não o Conselho Superior do órgão. O relator declarou. A inconstitucionalidade parcial, devendo preservar a consulta do Conselho. Outras três ações, também de relatoria do ministro Nunes Marques, mas relacionadas à Defensoria Pública de São Paulo, Amazonas e Sergipe, foram julgadas no plenário virtual. Segundo a Corte, a lei federal estabelece normas gerais para a organização das defensorias nos estados e define que a antiguidade será apurada pelo tempo de efetivo exercício. Sem referência ao tempo de serviço público no Estado, de forma geral. Por unanimidade, os ministros seguiram o relator. A Corte determinou que a decisão passa a valer a partir da publicação da ata do julgamento das ações, por força do princípio da segurança jurídica e do interesse público, e que deve ser preservada a validade dos atos de remoção e promoção praticados com base nas leis agora declaradas inconstitucionais. No mesmo mês, o Supremo Tribunal Federal julgou inconstitucional a incorporação de vantagens pessoais decorrentes de funções de direção, chefia ou assessoramento e o adicional de aposentadoria de integrantes do Ministério Público. Mais informações com Anderson Arco Verde. O STF analisou uma ação movida pela Presidência da República contra uma resolução do Conselho Nacional do Ministério Público que prevê a incorporação dos benefícios. O Executivo alegou que a Constituição estabelece que determinados agentes públicos são remunerados exclusivamente por subsídio fixado em parcela única. Por isso, é proibido o acréscimo de outras parcelas remuneratórias como as que foram fixadas na Resolução. O relator, ministro Luiz Roberto Barroso, explicou que essa proibição foi estabelecida pela Emenda Constitucional 19 de 1998 e abre exceção apenas para verbas de natureza indenizatória. Barroso observou que, no caso da resolução, as vantagens decorrentes de funções de direção, chefia ou assessoramento têm caráter remuneratório. Já quanto ao adicional de 20% por aposentadoria, o ministro lembrou que a emenda constitucional número 20, também de 1998, proíbe que os aposentados ganhem mais do que os servidores no cargo efetivo. O voto do relator foi acompanhado pela maioria. E para fechar mais um bloco da retrospectiva de hoje, vamos conferir a decisão do plenário virtual do Supremo Tribunal Federal que validou critérios de idade para transferência na carreira diplomática. Para os ministros, a norma em vigor tem correlação com questões específicas da carreira. Repórter Pablo Lemos Ao julgar o caso, o plenário do STF analisou o regime jurídico dos servidores do Serviço Exterior Brasileiro. A lei específica prevê no artigo 55 que serão transferidos para o quadro especial os ministros de primeira classe ao completar 65 anos, os de segunda classe ao completar 60. E os conselheiros aos 58 anos. A transferência também se dá com 15 anos na respectiva classe. Os critérios, assim, são por idade, ou por tempo de classe, o que ocorrer primeiro. Com esse entendimento, o relator, ministro Alexandre de Moraes, validou o critério de idade estabelecido em lei, avaliou que a norma está de acordo com peculiaridades da carreira diplomática. A decisão do ministro Alexandre de Moraes foi tomada após ação proposta pela Associação dos Diplomatas Brasileiros. O grupo defendia que a transferência ao quadro especial por critérios etários violaria os princípios constitucionais da isonomia e da vedação à discriminação por idade nas relações de trabalho, e que a norma inviabilizaria a transferência dos atuais diplomatas aos cargos de maior hierarquia, por ser condicionada à existência de vaga. Moraes decidiu com base em informações do Ministério das Relações Exteriores. Ele observou que a transferência para o quadro especial, por exemplo, não impede a progressão funcional, que passa a ocorrer dentro desse quadro. O ministro destacou também que não há discriminação injustificada, porque a profissão diplomática segue um modelo atípico em relação a outros planos de carreira. A seguir, você vai conferir a decisão do Supremo, que manteve o entendimento de que não é possível equiparar os salários de trabalhadores terceirizados aos dos empregados contratados diretamente pelo empregador. Voltamos em instantes com a nossa retrospectiva. Estamos de volta com a retrospectiva 2023 do plenário virtual do STF. Em novembro, os ministros negaram o pedido da Confederação Nacional dos Transportes que queria o prosseguimento de uma ação que questionava decisões que reconheceram a responsabilidade solidária em sucessões trabalhistas fraudulentas. Marta Ferreira tem mais informações. A Confederação Nacional do Transporte entrou com uma ação no Supremo questionando decisões da Justiça do Trabalho. Que reconheceram a responsabilidade solidária de empresas em sucessões trabalhistas supostamente fraudulentas. O relator do processo, ministro Alexandre de Moraes, entendeu em decisão monocrática que esse tipo de ação não poderia ser proposta pela entidade e que teria caráter de recurso. Contra essa decisão de Moraes, a CNT recorreu e esse recurso foi a julgamento. No plenário virtual. Ao votar, o ministro Alexandre de Moraes manteve o entendimento, negando o pedido. No caso concreto, ele notou que as decisões judiciais contestadas estão sujeitas a questionamentos próprios do processo trabalhista e podem ser resolvidas em outras instâncias. O plenário, por maioria, seguiu o voto de Moraes. O único a divergir foi o ministro Gilmar Mendes. Que destacou que a responsabilização solidária tem causado transtornos às empresas representadas pela Confederação. Na prática, isso significa que o devedor pode buscar receber a dívida trabalhista de qualquer uma das empresas devedoras e na sua totalidade. Também em novembro, os ministros do Supremo Tribunal Federal mantiveram a validade de normas que criaram dois tipos de licença ambiental na Bahia. Uma lei do Estado da Bahia de 2011 criou duas licenças ambientais, uma de regularização e outra por adesão e compromisso. O Procurador-Geral da República entrou com a ação no Supremo questionando essas normas. Ele alegou que as licenças não estão previstas na legislação federal e permitiriam a instalação de atividades ou empreendimentos sem estudo de impacto ambiental. O ministro Dias Toffoli, relator do caso, negou o pedido da PGR para invalidar os dispositivos. Ele lembrou que a jurisprudência do STF prevê que a lei federal pode ser complementada no caso de regras simplificadas para empreendimentos de pequeno potencial de impacto ao meio ambiente. O ministro entendeu que as regras da Bahia definiram procedimentos específicos de licenciamento de acordo com as particularidades do Estado. A maioria dos ministros seguiu o voto do relator e manteve a validade das licenças. No mesmo mês, o Supremo negou o pedido da Procuradoria-Geral da República para invalidar aposentadorias concedidas a ex-governadores. Para o plenário, mesmo que as leis que prevêem esses benefícios sejam inconstitucionais, as aposentadorias devem ser mantidas em nome da segurança jurídica e da boa-fé. O repórter Bruno Silveira tem os detalhes. A Procuradoria-Geral da República pediu ao STF para invalidar a concessão de pensões, aposentadorias especiais e benefícios similares que são concedidos a ex-governadores e dependentes. Por maioria dos votos, os ministros decidiram no plenário virtual prevalecer o entendimento que, em razão da segurança jurídica, não é possível interromper o pagamento dos benefícios recebidos de boa-fé por longos períodos. A PGR questionava atos administrativos dos poderes públicos estaduais que, mesmo com a declaração de inconstitucionalidade pelo STF de diversas leis estaduais que instituem esse tipo de pagamento de aposentadoria especial, alguns estados continuam pagando os benefícios. O ministro Gilmar Mendes, autor do voto condutor da decisão, reiterou que o entendimento do tribunal é de que são inconstitucionais leis que concedem a governadores e dependentes aposentadoria distinta do regime geral da Previdência Social unicamente em razão do exercício do cargo. Contudo, a declaração de inconstitucionalidade da lei não resulta na total invalidação dos atos fundados nela. E para fechar nossa retrospectiva de hoje do plenário virtual do STF, vamos falar de terceirização. Em novembro, o Supremo manteve o entendimento de que não é possível equiparar os salários de trabalhadores terceirizados aos dos empregados contratados diretamente pelo empregador. Acompanhe na reportagem de Carolina Chaves. O poder público pode contratar empregados públicos por meio de concursos, mas também pode contratar empresa para fornecer trabalhadores para prestação de outros serviços. Esses são chamados de empregados terceirizados. O Supremo confirmou decisão de 2020 de que os terceirizados não têm o direito ao mesmo salário dos empregados públicos contratados por concursos. Mesmo realizando os mesmos serviços e tarefas. Ou seja, não é possível equiparar salário dos terceirizados ao dos empregados, porque a fonte pagadora é diferente. A decisão foi no recurso apresentado pelo Sindicato dos Trabalhadores na Indústria de Energia Elétrica de Campinas e a Procuradoria-Geral da República, que pediam esclarecimentos da tese fechada pela Corte. A dúvida era saber se a decisão deveria ser aplicada a contratos de terceirização. Anteriores a setembro de 2020, a possibilidade de equiparação de salários em caso de fraude trabalhista e se seria aplicada apenas às empresas que fazem parte do governo. O caso específico se referia à Caixa Econômica Federal. A nossa retrospectiva de hoje fica por aqui. Amanhã tem mais. Eu te espero. Tchau.